Segunda sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, com a presença do deputado Enes Cândido, do deputado Zé Guilherme, Zé Laviola. A presidência solicita que os deputados façam registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada, solicitando sua subscrição. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a discutir e votar pareceres de redação final, receber, discutir e votar proposições da comissão. Essa presidência suspende a comissão por tempo indeterminado. Então, final, com a presença do deputado Zé Laviola e Tito Torres e Zé Guilherme. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende discussão e votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Peço ao deputado Tito que faça a leitura dos projetos. Projeto de Lei 2.309/2024, que dispõe sobre a revisão geral do subsídio e vencimento base dos servidores públicos, civis e militares da administração direta, autarquias e fundação do Poder Executivo. Autor, governador Romeu Zema. Muito obrigado, deputado Tito. Essa presidência avoca a relatoria do projeto e apresenta o parecer, que contém redação final da matéria de acordo com o aprovado durante a tramitação em discussão. Não havendo quem queira discutir, passamos à fase de votação. Os deputados que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passo a presidência ao deputado Tito Torres para dar seguimento à segunda fase desta reunião, tendo em vista que a matéria é de minha autoria e não posso presidir. Muito obrigado, deputado Tito. Projeto de Lei 575/2023, que altera a Lei 20.452, de 23 de novembro de 2012, que declara de utilidade pública associação comunitária do bairro Boa Vista, no município de Barbacena. Autor, deputado Doorgal Andrada. Avoco a relatoria e emito meu parecer. Meu parecer contém redação final de acordo com o tramitado durante a tramitação. Em discussão, e se essa discussão em votação, os deputados e deputadas que aprovam não respondem, aprovado. Devolvo a presidência ao presidente Doorgal Andrada. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.